Estamos aqui para apresentar meu irmão, meu primo roncando. Ele está dormindo. Ele dormiu por causa que ele estava fazendo trança de linha. E é uma maravilha. Ele está roncando muito alto. E chega, eu não estou escutando mais. Gente, fica na parede. Vamos perceber aqui. Vamos fazer uma coisa muito boa aqui. Vamos vai passando na internet. E ele não gosta quando fazer esse vídeo sem graça. Juan, cadê a pasta? Então vamos arrastar uma pasta de dente. E vamos botar no nariz do nosso primo. Então ele não pode saber de nada que a gente está fazendo esse vídeo. Então agora eu vou mostrar pra vocês como ele tá roncando. Essa pasta muito ardesta, vamos botar no nariz dele. Abre aqui. Pronto. Gente, eu vou botar um pouco aqui. Segura aqui, Juan. Trava um pouco. E vou botar no corpo dele. O canal do Juan. A gente tá botando muito vídeo no YouTube. No YouTube. Papai, pode ver nesses vídeos, a gente já quase negociou, né? Ainda bem que você não gostou desse vídeo. Ainda. Gente, me desculpe, gente. Eu acordei meu irmão porque a pasta tava muito... Às vezes é meu irmão, meu Por que vocês tio... não me disseram que vocês estavam gravando um vídeo com eu roncando? Eu tô E bravo. botamos a pasta, agora ele tá com raiva de mim. Deixa eu Para ver. de bater a almofada em mim. Deixa eu dormir. Ele tá tão bravo que eu vou sair do quarto dele e vou pro meu. Pronto, gente, a gente conseguiu fazer o nosso primeiro vídeo e muito especial. Então, a gente vamos terminar aqui com esse vídeo. Para, ser chato. Me desculpe e tchau. Beijão e dá um canal no YouTube hoje.